lojinhas aqui na Noruega. A gente tem perfume. Muito bom. Lime. Super cheiroso. Aqui para casaco, coisas de frio, é uma coisa mais linda do que a outra. Olha que aquilo lá não faz esse frio todo. Aqui toda a parte. Quando sai da atração na Frozen, tem essa área toda relacionada ao filme, né?